soft glow of my... Gente, olha só, eu vou fazer agora aqui uma receita, porque eu fiz esses dias receitas de sabonete líquido com leite. Aí eu quero dar uma explicação. Aquele sabonete líquido que eu fiz com leite, o ideal é que se tome banho com ele todo. Por isso que eu falei que deve ser feito em pequena quantidade, porque é um embelezamento, é um banho de embelezamento. É igualzinho a gente entrar numa banheira e botar só leite, pétalas de rosas, entendeu? Então o ideal é que não guarde, porque o leite pode azedar, com certeza, tá? Mas agora eu vou aqui fazer um de aveia. Eu posso fazer de duas formas esse de aveia aqui, tá? Para as mãos e para o corpo. Como a pessoa não me especificou, talvez eu divida a receita, tá? Mas inicialmente eu vou ralar, que tem o meu, que eu costumo usar, tá? Ele até, como é que se diz? Vem uns pedacinhos de aveia aqui nele, como se fosse para esfoliar, mas não posso dizer que ele esfolia, porque ele não tem muita quantidade, tá? Então eu vou ralar ele e vou ver a quantidade que eu vou fazer de sabonete. E se vou fazer só sabonete líquido para as mãos ou para o corpo também, tá? Eu vou ralar e já volto. Gente, já ralei, agora eu vou dissolver em 500 ml de água, tá? Gente, como o sabão é glicerinado, eu vou passar pela peneira, tá? É o glicerinado e também ele tem uns calcinhos para poder esfoliar. Ele demora a dissolver, fica uns pedacinhos. Aqui dentro desse balde eu tenho 4 litros d'água, tá? Deixa eu passar aqui, ó. Só pra não dar trabalho a gente depois que ele já tiver. Ó, tá vendo aqui, ó? Então, muito pouquinho. Mas eu resolvi logo peneirar. Então aqui, não sei se tá dando pra vocês verem, ó. Tá totalmente livre. Então aqui, gente, a gente já tem um sabonete de aveia. Mas tem aquela questão de engrossar, de esperar 1, 2 dias. Então nós vamos deixar aqui. Que talvez eu divida e faça metade pro corpo e metade pra mão. Tá bom assim? Então, e esse sabonete aqui, ele tem 180 gramas, tá? Ele não é os 90, não. Então, é em dobro. Então, por isso que eu tô falando que eu vou deixar, devo dividir e fazer logo os dois aqui. Pra não tá fazendo um primeiro, tá? E a aveia a gente sabe que faz muito bem. Eu não vou colocar aveia em pó, porque a questão é o seguinte. Quando a gente coloca leite, quando a gente acrescenta esses outros ingredientes assim, é um banho de, a gente chama de embelezamento, de beleza, como queiram falar. Que é uma coisa que é pra gente, é pra ser feita e ser usada logo. Por exemplo, a minha banheira não é aquela sofisticada, mas eu tenho uma banheira no meu banheiro. Então, quando eu faço, eu tomo aquele banho e jogo o sabonete todo ali em mim. Fico pelo menos meia hora pra pele poder melhorar. Porque eu já expliquei que eu sou diabética. Então, é o ideal, tá? Então, aqui, eu não vou colocar aveia. Eu poderia muito bem colocar aveia. Ah, vou colocar aveia, vou passar no liquidificador. Não, mas aí depois o sabonete estraga, porque a pessoa não usa num dia, né, de uma vez só, e vai estragar, e não é isso que a gente quer, tá? Então, com esse aqui assim, ó, tá até com uma ótima espessura. Então, eu tô ali já
com a glicerina. Eu tô com glicerina. Eu tô com shampoo, porque o shampoo, quando você, se você quiser fazer, você pode colocar também o shampoo. Porque quando a gente sai, eu já até expliquei isso no outro, quando a gente vai viajar e tá com muita coisa na bagagem, a gente coloca o shampoo e toma banho com o shampoo. Eu aprendi assim, entendeu? Lógico que eu não vou botar o shampoo de anticaspa pra poder tomar banho, né? Eu não vou colocar, mas ele serve como se fosse um sabonete. E tem shampoo pro corpo todo. E vende shampoo, porque eu sou consultora de uma grande empresa e ela tem esse shampoo pro corpo. Então por isso que eu vou colocar. Ele tem pH neutro, tá? A glicerina tá ali, tá? E vou acrescentar também o bicarbonato. Mas isso eu vou fazer só amanhã. São exatamente 15 para meia-noite. Aí eu vou tampar aqui agora, tá? A gente vai deixar repousar. Então aqui tem 4 litros. Eu botei 500. Como o sabonete é de 180, eu botei mais 500 depois ali, porque já tava grudando. Então aqui tem um total de 5 litros, tá? Aí amanhã a gente divide direitinho. Vamos ver se vai ficar espesso, se vai ficar babento, grudento. Vamos ver como é que vai ficar o processo aqui, tá? Porque o outro ficou muito... não posso dizer nem que foi babento. Ficou muito tudo junto, misturado. Aí a gente teve que acrescentar mais água e tudo. E não vai ser, se Deus quiser, não vai ser isso dessa vez, não. O sabonete melhor, tá? E vai ser pro nosso benefício. Então, vamos encerrar aqui para não demorar muito. Amanhã a gente volta. Olá, gente. Estamos de volta com o sabonete, tá? Sabonete líquido. Nós podemos fazer tanto corporal como somente para as mãos. Já tem muito mais de 12 horas, tá? Então não sei se tá dando, se vai dar para vocês verem como ele tá aqui dentro. Ó, muito. Virou muito mais do que uma geleia. Deixa eu ver se tá dando pra vocês verem direitinho. Tá. Tá dando sim. Olha como é que ele tá, ó. Então aqui nós temos um sabonete de 180 gramas de aveia, que era como se diz, gente, para poder, esqueci o nome do sabonete. Ah, vou lembrar, peraí. Eu peneirei ele para que não ficasse com os grãozinhos, porque ele vem com os grãozinhos de aveia, tá? E o que que eu vou fazer aqui agora? Eu vou colocar 1 litro só de água fervente nele, tá? Só para poder dissolver aqui, eu estou com a batedeira. Estou com a batedeira aqui, ó, ela tá até tudo sujo, meia suja, vou limpar. Eu tava fazendo outra receita, tá? Lembrei, gente, sabonete esfoliante, tá? Agora, enquanto eu vou limpando aqui, eu vou pensando bem, se eu colocando água quente, não vai tirar as propriedades, as poucas, né? Porque a gente já acrescentou água no sabonete aí, tá? Ou se a gente bate só com a batedeira mesmo, com água fria. Enquanto eu vou limpando a batedeira, já vem. Gente, resolvi não colocar água quente, porque eu quero dividir, eu quero fazer meio a meio, e se eu fizer e eu quiser tirar a baba ou a gosma,
com a água quente, o que eu vou colocar e vai se transformar no mingau e não vai ficar bom. Por isso que é bom a gente pensar antes de fazer. Então aqui agora, ó, vê. Parece que tava bento, gosmento. A gente vai bater com a batedeira. Tenho mais um litro d'água aqui, tá? Tem os vasilhames aqui, tem tudo. Vamos bater um pouquinho. Para misturar, para tirar esse bolo que ficou. Antes de dividir, eu vou colocar a glicerina, tá? Eu vou colocar aqui 200 ml de glicerina. A minha glicerina é bidestilada. Eu também, gente, gostaria de colocar aqui o álcool. Tem uns que falam álcool cereais ou álcool cereal, tá? Então vamos lá, vamos nos dois. Que eu gosto, que eu, é também o que eu uso para as receitas da massagem, tá? Mas eu tô sem. E mas o álcool normal não vou colocar, não. A glicerina que entrou para umectar, para umedecer, para fazer com que nosso corpo absorva a água e fica um ambiente. Você toma banho. Que ela não passe só. Então a glicerina serve para isso, para aumentar a pele, tá? Tem uma diferença da glicerina comum e da bidestilada. As duas fazem bem à saúde. Assim como também aqui eu poderia colocar, gente, o óleo mineral. Eu tenho um óleo mineral ali. Vou passar a fazer algumas receitas com óleo mineral também. Óleo de rícino. Tudo isso faz bem. Lembra do que eu falei pra vocês? Que pra... Quando a gente faz a viagem, pode levar o shampoo e tomar banho com ele. Lembrado? Então, agora nós vamos colocar o shampoo, tá? Eu ainda não acrescentei água. Mas, Andréia, cada vez vai ficando mais grosso, mais... Pois é. A potencialidade dele vai ficando... Ótimo. Eu já vi
pessoas colocando lauril. Não aconselho, tá, gente? Não aconselho. É melhor que você. Ah, André, mas eu fiz o lauril caseiro. Bom, é um conselho. Você aceita se você achar legal, tá? Então eu comprei aqui um com pH neutro, tá? E eu vou colocar aqui 100. Pode ser qualquer shampoo, gente. Esse aqui para melhorar na espuma. Eu quero fazer para vocês são os cremes de massagem. Eu já tô providenciando já o material. Ó. Sem a gente ter a necessidade de colocar o nosso queridinho aqui, amido de milho, tá? Não sei se vocês estão vendo direitinho. Eu já deixei ele separado. André, você falou que iria separar. É, eu vou separar agora. Aí, a espessura, a densidade do sabão. Ah, André, ele vai enrijecer, ele vai ficar duro dentro do pote. Dê preferência, gente, colocar, se for colocar no máximo a água morna, fervendo, só se ele tiver aquela pedra, a gente bota pra derreter de novo no fogo, tá? Mas quando a gente estiver fazendo assim, manipulando, sim, não coloque a água fervendo aqui, não. Só quando você for levar ele tudo ao fogo, se ele ficar totalmente endurecido ou se ele ficar aguado, porque se ele ficar aguado, eu tive até uma pergunta essa noite passada. O meu sabonete eu fiz, ele ficou aguado. O que eu faço? Eu mandei que ela derretesse mais metade de um sabonete, somente com 200 ml de água só, e acrescentasse pra ela não perder tudo. Foi assim que eu... Como eu faço em casa, né? Eu faço para meu uso próprio. Eu não sei quando me encomendam, aí eu faço. Porque essas coisas de sabonete é bom a gente fazer para usar logo. O de leite, então, gente. Ó, fez, usa logo. Eu vou dividir agora, eu vou colocar metade aqui nesse potezinho aqui, tá? Porque um eu quero que seja corporal e o outro eu quero que seja para as mãos. Aí eu vou mostrar a vocês a diferença que eu vou fazer. A batedeira cabe aqui dentro. Eu vou continuar batendo. Vou acrescentar aqui um pouquinho de água fria. Acrescentei 400 ml de água fria. Não está mexendo aqui lá embaixo, mas eu vou mexer com a minha colher. Aí vou virar esse pote de lado. Esse aqui vai ser pra gente lavar as mãos. Pra gente lavar as mãos, tá, gente? Vocês estão lembrados que eu fiz o sabonete cremoso, daquela marca famosa, e eu acrescentei um outro ingrediente para que a gente pudesse estar multiplicando, para que ele pudesse estar espumando mais. Vocês estão lembrados? Se não estão lembrados, eu vou lembrar vocês. Eu vou colocar 250. Tá? De
detergente pra gente fazer um sabão glicerinado, porque esse detergente aqui é glicerinado, para as mãos. Então, gente, olha só. Deixa eu ver como é que ele ficou agora, tá? Deixa eu ver embaixo. Olha isso. Para que ele fique um pouquinho menos grosso, ainda ele vai engrossar. Eu ainda tenho água aqui, ó. Eu só botei 400. Vou colocar mais 100. Vou misturar. E o nosso sabonete para as mãos já está pronto. E o nosso corporal, a gente vai acrescentar água. Tá? Esse aqui vai ser para as mãos porque entrou o detergente, tá, gente? E o corporal não entrou o detergente. Por isso a diferença. Será que vocês conseguiram me compreender? Vamos ver se vocês conseguiram me compreender. E eu vou fazer um testezinho aqui agora com vocês, com relação à espuma, tá? Vamos ver se ele faz espuma. Minha mão está seca. Ó, pra gente poder lavar a mão. Ah, André, mas você colocou muita coisa. Gente, eu expliquei ontem. Se não tiver glicerina bidestilada, pode colocar açúcar. Você vai derreter 200 gramas de açúcar. Pode ser só em 100 de água. E coloque. Ai, Andréia, eu não tenho esse shampoo sem pH. Coloque. Isso eu tô falando pro banho e também para cá também. Coloque qualquer shampoo que você tem em casa. Reduza a quantidade. Ou até mesmo aquele creme de massagem de cabelo que eu falei pra vocês. Só não vou colocar aqui, gente, amaciante. Tá? Mas podem colocar também hidratante corporal. Certo assim? Bom, aí vocês já aprenderam a fazer. Para me explicar para dentro de casa, vocês vejam se vocês vão gostar. Aí tá assim, alguém soprando no meu ouvido. E se eu quiser colocar uma essência? Eu queria rosinha, André. Eu queria azul, eu queria vermelho. Eu queria ele todo branco. Você ponha o comestível. Pode colocar o comestível. Eu tenho ali comestível vermelho. Eu vou botar separar no potezinho. Nesse potezinho aqui, ó, tá vendo? Até sobrou um pouquinho aqui, vou até colocar. E vou mostrar vocês agora. E a gente vai voltar ali pro outro, porque o das mãos já tá pronto aqui. A gente vai colocar no vasilhar, certo? E a gente vai findar agora esse aqui, que é pro corpo. Ó, corporal. Então a gente vai acrescentar os outros 500 ml de água. A gente vai bater.
Eu vou bater pouco para não demorar muito o vídeo. As pessoas reclamam que o vídeo está demorado. Então, gente, ó. Esse aqui a gente ainda pode botar mais água se quiser. Pelo menos 500 ml de água nesse aqui você pode colocar, tá? A Andréia Essência. Ó, esse aqui, gente, ele é de aveia. Eu fiz dividir assim, nessa quantidade. Então, ficou num total de 6 litros e meio. É, porque o meu sabonete é de 180 gramas. Ele não é de 90. Não vai fazer isso tudo com de 90, porque vai ficar sem fragrância nenhuma. Eu tenho fragrância de lavanda, eu tenho fragrância ali de erva doce. Então, você pode colocar a fragrância que você quiser, tá? Eu só vou preparar tudo aqui, que tá um pouquinho de bagunça aqui. E já venho já mostrar pra você a finalização, tá ok? Voltei, gente. Vocês devem estar assim, André, você falou que ia acabar com essa bagunça aí. Mas não dá pra acabar com a bagunça. Eu fui pegar os potes pra eu poder colocar, tá? Vamos colocar aqui o corporal. Eu primeiro eu vou colocar a essência. Eu vou colocar a essência, o vermelho, na cor vermelha, tá? Vou botar umas 5 gotinhas. Nem 5, gente. Vamos ver aqui. Vamos ver como é que vai ficar. Fica aí, né? O negócio vai ficar pronto. Bom, coloquei. Ó, nosso sabonete para tomar banho. Como ele ficou? Ele não levou o detergente, tá? Então vamos encher aqui. Não vou pegar nenhum funil, não. Ó, como é que tá a cozinha dele? Eu vou colocar mais um pouquinho de vermelho. Pra botar no quarto de casal, uma beleza. A gente fecha aqui. Vai sacudir. Se quiser mais vermelho. Esse corante não vai fazer mal, André? Não, não vai fazer mal. E aqui nós temos a opção de colocar a essência de coco e a essência de erva doce. Eu prefiro deixar sem. Prefiro ficar mais com esse cheirinho mesmo de aveia, que é o que eu gosto, tá? Eu só vou afastar aqui agora um pouquinho para não cair aqui dentro. Porque esse sabonete aqui é uma encomendazinha que eu estou fazendo. Então, por isso que eu estou fazendo assim separado e não tingi tudo, tá, gente? Então, vamos lá. Vamos ver se ele vai sair. A água sempre vem porque a gente lava o pote, né? Eu lavei. Agora vai vir o líquido correto. Olha. Esse é pra gente tomar banho, pra lavar o corpo. Certo? Vocês viram a textura dele? Maravilhosa, tá? Então aqui a gente terminou com o sabonete para tomar banho. Deixa eu passar um paninho aqui. E agora eu vou pegar o outro pote. Vou puxar pra cá. Vou colocar aqui nesse vasilhame. Cadê o meu? Ah, tá aqui. Vou pegar aqui o que eu botei. Detergente, que é para as mãos, tá? Ó.
E vou colocar nele uma essência de limão. Verde limão. Essência não. É uma coloração, tá? Vou até molhar aqui, ó. É verde limão. Deixa eu botar um pouquinho mais forte. E nesse aqui eu vou usar a erva doce. Se eu tivesse uma essência floral, eu até colocaria no outro, tá? Aí vocês vão perguntar: você não vai encher, André? Vou, gente. Vou encher sim, que minha mão tá toda lambuzada aqui com sabão. Vai acabar escorregando tudo e eu fazendo mais ainda. Ó. Com verde limão gostoso. Espero que vocês tenham. Vem sempre a água, gente, porque eu lavei o frasco com álcool, tudo. Ó, esse não, vem logo, ó. Esse é só para as mãos, porque nós colocamos o detergente. Não sei se vocês estão conseguindo enxergar, gente. Caso vocês achem. Ah, André, eu achei que ficou com pouca espuma. Eu coloquei só 250 ml de detergente. Aí vocês acrescentem mais 250, que aí vocês vão aumentar a quantidade do sabonete, mas vocês estão vendo que ele está fazendo a espuma, tá? E vocês também vão fazer mais espuma. Então, caso vocês achem, ah, mano, não tá com muita espuma, não tá fazendo muita espuma. O das mãos, Andréia, que é esse aqui, tá? Ó, esse aqui, ó. Só acrescentar um pouquinho mais de detergente, tá? Então ficou assim. Eu vou tirar uma foto bem bonita pra vocês. E aqui termina a nossa receita. Espero que vocês tenham compreendido. Qualquer dúvida, vocês entram no meu WhatsApp, tá? Qualquer questionamento, tá bom, gente? Eu fiz aqui o que eu faço pra vender, tá? E é isso. Vou arrumar aqui, vou tirar umas fotos pra vocês, tá? Um beijo bem instalado. Gente, aqui eu tô filmando pra vocês verem como é que eu geralmente coloco lá na loja. Que eu faço pra. Sempre falo pra vocês que eu faço enfeite pra gente poder estar tá valorizando. Eu até fui lá na loja pra pedir pra minha filha fazer aqui a etiqueta que ela costuma fazer, que eu coloco a minha foto e tudo. Então, assim vocês podem fazer na casa de vocês, tá? Podem fazer pra vender. Mas sabonete é bom sempre. Aliás, gente, tudo que a gente for fazer é fazer assim já com encomenda. Você dá uma amostra e depois a encomenda, tá? Então você pode fazer um arranjo assim, assim bonitinho, tá? Um arranjo e botar para vender. Aqui você pode colocar esse plástico, você pode colocar aquele lacinho que eu coloquei lá em cima. Tem aquele saquinho do sapim que eu mostrei a vocês outro dia. Eu vou ver se eu tiro a foto agora, coloco para vocês mais ou menos como é que é. Então, esse aqui é o sabonete das mãos e esse aqui é o corporal. Qualquer dúvida, vocês falem comigo pelo WhatsApp e eu vou tirar uma foto para poder colocar lá no canal. Um beijo bem grande.